Sara! Não esconda o rosto! Volte aqui, menina Hunter! Pega ela, Sara! Pega ela! Pega ela! Oi, pessoal! Tudo bem com vocês? Hoje eu tô aqui com meu pai. Oi, pessoal, tudo bem? Também tô aqui com a minha mãe. Oi, gente. E a Alá, que tá lá do outro lado. Fala aí, Alá. Tá tomando um suquinho. Gente, o que tá acontecendo, Sara? Gente, a gente foi ver nas câmeras e olha a pessoa que tá no meu quarto. Olha só, pessoal. Alguém invadiu o quarto de Sara. Exatamente, é uma menina. Com cabelo azul. Olha só. Gente, ela tá bagunçando as minhas coisas. E ela pegou o teu sapato, sabe? Tá rindo. Meu Deus. Pessoal, quem é essa menina? Mano, mas esse cabelo dela é meio estranho, né? Esse cabelo parece uma peruca que tá madrasta mal, lembra? É engraçado que ela não tá mostrando o rosto dela. Gente, em nenhum momento a gente não tá vendo quem é. Olha. Sara. Ela pegou teu bebê reborn, Sara. Deus. Gente, será que é a filha da madrasta má? Porque olha o cabelo. Ai, tô ficando com medo, Sara. Como é que essa menina entrou aqui no teu quarto, Sara? Eu não esperei. É de uma amiga sua. Não, eu não tenho nenhuma amiga com cabelo. E ainda mais, a gente ia saber, né? E ainda mais a gente ia saber que ia estar aqui. O que ela tá fazendo? Do perfume, tá vendo, gente? Nossa, tá olhando suas roupas todas, Sara. Eu tô perguntando tudo. Ela não gosta das tuas roupas. Será que é uma hater? Coisa estranha, pessoal. Essa é a primeira vez que tá acontecendo isso com a gente. Ela, você não conhece Mano, ela não? Ela pegou. Ela tá jogando tudo, Sara, Theo. Ela pegou a minha... Olha só. Ela não gosta. Eu tô vendo que ela não gosta de tu, Sara. Ah, eu também, pessoal. Olha só o que, que ela tá fazendo. Meu Ela tá procurando o que aqui? Tu tem algum tesouro guardado debaixo da cama, Sara? Não. Chapéu. Gente, ela tá com minha tiara, ó. É. Ela não quer tiara. Ela pegou tua tiara. Ih, pegou... Que isso? Você quer rasgar teu desenho, Luan? Meu material é escolar. Gente. Será que ela estuda contigo? Ela tá deixando. Não tem ninguém na minha sala. Olha. Tipo de cabelo. Ela tá deixando. Mas isso é uma peruca, garoto. O quarto de Sara todo bagunçado. Gente, olha só, tá deixando o quarto de Sara todo bagunçado. Ela tá escrevendo alguma coisa. Não, eu tenho que ir lá pra saber. Calma aí, como é que ela tá escrevendo? Calma aí, eu tô já ficando nervosa, Rafa. Calma, a gente tem que esperar ela escrever, porque ela pode tá deixando um recado. O que ela tá escrevendo? Um recado pra ela gente. Mas ela não tem direito de entrar na casa assim, do nada. A gente tem que ir lá em cima e falar com ela. Ela tá fazendo uma carta pra tu, Sara. Eu acho que tu fez alguma coisa. Será que ela é da escola? Eu não conheço você ela. Você falou alguma coisa ruim com alguém? Não, eu não conheci ninguém de cabelo azul. Ah, vocês veem que é agora mesmo, não é nem gravada. A gente vai lá agora. Pessoal. O que é isso que ela tá fazendo? Pessoal, ainda bem que ela não quebrou os videogames de Sarah. E a televisão, né? Vamos lá em cima. Vamos lá em cima e vamos ver quem é essa menina secreta. Calma aí, Sarah. Vamos devagar porque a gente não sabe quem é. Deixa eu ir na frente, mãe. Deixa eu Ai, meu Deus, até a Flora vê, gente. Flora, de boa, pessoal. Ela vai ver comigo, pai. Menina, tu vai dar um burro. Calma aí, né? Cadê? Ela só deve Calma aí. É, senta aqui, por favor. Gente, olha. Gente, o que ela escreveu? Gente, olha a bagunça. Gente do céu. Passou um furacão aqui, gente. Meus desenhos. Teus materiais, Sara. Os materiais da escola. Eu tô vendo, gente. Tá tudo bagunçado. Agora eu vou ler a cartinha que ela... Calma aí, vai. Dá lê pra a cartinha. Ver que nessa... Nossa. Que recado grande. Que recado mais horroroso. E também começou com a pior letra que existe. Mas ela é em alfabeto. Sara de Araújo, eu te acho feia, acho chata e metida. Eca! Não rasga, não, você tem que ter uma prova. A gente tem que saber quem é essa menina e a gente tem uma prova que ela fez isso. Olha só! Nossa, ela parecia um leão. Eu acho. Agora onde é que ela tá? Será que ela tá debaixo da cama? Não, não tá. Nossa. Não é possível que ela tá aqui no banheiro. Ela deve estar. Ai, ela
comigo. Calma, Sara, que pode ser, pode. Gente, tô aqui. Sai daqui! E é você? Você é o quê? Invadir a cara das pessoas? Sai daqui! Ei, vem cá! Acho que ele ficou o rosto dela! Ela correu! Peraí, calma aí que a gente. Vamos fazer da shopping? Falei. Calma aí. Vamos ver se ela deixou mais alguma coisa aqui. Você ficou. Meu Deus! Tem que ter calma. Vocês estão muito fechadas. O negócio de uma menina entra. Olha a bagunça que ela fez aqui. Nossa. Sério, gente, olha. Ai, eu vou dar uma na cara dela. O que foi? Ela manchou teu bebê reborn. Que maldade. Ela manchou teu bebê reborn, Sara. Vai, sai, Sarinha. Vamos tirar. Sim, eu nunca vou te deixar. Não, ela me chamou de feia, mas pra começar, o cabelo dela é horroroso. Ela me chamou de metida, mas pra começar, ela que é metida. E ela escreveu essa carta totalmente horrorosa. Ela me chamou de feia, mas... Olha, ai, ela que fez. Gente, olha só. Vamos embora. Tá bem, a Sara saiu. Meu Deus do céu. Tá, vamos ver se ela tá lá embaixo ou se ela já foi embora, né? Eu acho que ela já foi embora, porque a gente tá aqui. Eu acho que ela não fez nada com a minha boneca. Vamos lá, Sara. Vamos lá, mamãe. Depois a gente ajeita aqui. Olha só a zona, gente. Menina hater! Menina Raker! Será que ela tá aqui? Lady Bug! Vai subir de novo! Pega ela! Subir! Sai, Flora! Lady Bug! Menina Hater! Chama de Lady Bug! Eu acho que ela tá fora. Chama de Lady Bug, ela não vai gostar. Ai, que susto! Eu achei que o carro era ela. Menina Hater? Ô, Lady Bug! Lady Bug da Deep Web? Será que ela foi embora? Lady Bug da Deep Web? Deixa eu ver se ela tá aqui atrás. Gente, onde é que ela se escondeu? Eu acho que ela foi embora. Eu acho que ela mora nesse condomínio e invadiu a nossa casa. Tá, vamos ver se na cozinha. Vamos ver se na cozinha, se ela tá na cozinha. Meu Deus, ela subiu. Sai, Flora, não pode ficar subindo em cima do negócio, não. Nossa, esse cachorrinho, hein? Ela tá aqui dentro. Cuidado, Sara. Ela tá. Meu Deus! Ela tá no chão! O que é que você tá fazendo aqui? Não esconda o rosto, não! Pega ela, Sara! Não esconda o rosto! Pode o que, menina hater? Pega ela, Sara! Ela tá indo embora! Vem, Sara, é melhor se afastar, vem! Ela tá escondida aqui dentro desse quartinho. Quem é você? Vamos entrar pra dentro. Ai, meu Deus, ela fez um barulho. Vamos embora. Vai deixar ela aí fora? É, vamos entrar e vamos trocar as portas, né? Cadê ela? Ela entrou dentro do quartinho. Que quarto? Um quartinho que tem lá atrás. Será que ela mora lá? Eu acho que não. Menina hater! Ela pegou a... Ela... O que que ela tá fazendo? Meu Deus, ela tá aguçando na nossa casa. Minha hater. Olha aí. É melhor a gente ir lá pra sala. Bora deixar ela aí. É. Agora ela tem que ir embora aqui de casa, né? Senão eu vou ter que chamar. Os pais dela, e aí? A gente chama... A gente tem que saber quem é ela pra chamar os pais dela, né? Que a gente não conhece, gente. Ela passando aqui atrás. Olha. Meu Deus. Então, acho que... Calma, Sara, calma. Ela já foi embora. Eu acho que ela foi embora. É. Deixou o portão ali aberto. Quem é essa menina hater que entrou no quarto de Sara e que não quer mostrar o rosto? Quem será? Eu acho que é melhor a gente pedir o like, Sara. E se essa menina hater aparecer novamente, a gente grava pra vocês, beleza? E aí, pessoal? Vocês gostaram desse vídeo? Se gostaram... Dê o like. E se inscreve no canal. Se inscreve. Tchau. Hashtag.